Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e esse aqui é o terceiro vídeo aí do nosso tutorial, né? Vocês viram tudo até o momento, vocês viram tudo que você precisa saber antes de soltar a pausa e tudo que você precisa saber até a primeira noite de sono. Noite não, né? Até a primeira vez que os duplicantes dormem. Eu nem reparei no final do episódio passado, mas a gente deu muita sorte de ter deixado um vagalume dentro do quarto. Então a gente vai tentar manter esse vagalume dentro do quarto o máximo possível, porque ele vai ficar se reproduzindo aqui dentro. Isso aqui vai ajudar muito na decoração, tá? Porque o vagalume, tá vendo? Ele dá mais 30 ali de... Só de ter o vagalume aqui dentro, dá mais 30 de decoração e ele ainda dá mais 15 da iluminação, tá? Então a gente vai tentar manter esse vagalume aqui dentro até terminar o tutorial, tá? Isso aqui vai ser muito bom. A gente deu sorte, eu nem reparei na hora, tá? O que eu ia falar logo no início desse episódio? Que para você manter as portas abertas, você clicar aqui para abrir as portas, que nem aqui a porta do banheiro aqui, eu já posso manter ela aberta, ó, tá? Isso aqui evita que os duplicantes deem uma paradinha para acessar a porta, tá? E deixa e faz com que a sua base flua um pouco melhor. Mas aqui a gente quer manter esse vagalume aqui dentro. Então se for para manter ele, é bom que as portas fiquem fechadas. A gente vai ter uma pequena paradinha aí antes de acessar cada coisa, né? Mas o vagalume vai ajudar muito a gente aqui dentro na parte da decoração, né? Vamos lá, eles vão acordar. Assim que eles acordar, eles não têm o que fazer a não ser o pesquisador, tá? O pesquisador, ele já tá precisando de combustão interna, beleza? A gente já tem a bateria já para fazer, só que o que a gente precisa agora? A gente precisa de mais cobre, tá? A gente precisa de mais cobre, precisa de ir atrás de mais cobre, porque... a gente vai precisar construir o gerador a carvão, vai precisar construir bateria, vai precisar fazer mais cabo e tudo isso vai necessitando de cada vez mais cobre, né? Então vamos fazer uma pequena medição aqui, que a gente determinou que o quarto seria aqui, né? Então aqui vai mais uma cama, aqui vai mais duas camas, a porta vai ser aqui. E aqui vai ser outra porta, certo? Então aqui vai mais uma cama, mais duas camas aqui. São seis duplicantes no quarto, vai ter um vagalume lá. Por enquanto a gente não precisa mexer nessa parte aqui, tá? Não precisa pôr a outra cama aqui por enquanto. Mas se você quiser, você já pode fazer o chão aqui, por exemplo. Já pode fazer essa parte aqui, ó. Por quê? Porque agora a gente vai... Eu ia pegar o cobre aqui, mas eu acho melhor pegar o cobre aqui em cima. Tá? Então a gente vai fazer a mesma coisa que fez desse lado aqui, tá? Vou pular um bloco de distância para a gente ter passagem de ar, tá? E vou subir aqui. Só que tem um detalhe, no meio dessa subida aqui, ó, eu não tinha reparado, mas tem um oxilito aqui. Não escavem oxilito no começo do jogo, tá? Dica importantíssima, não escavem oxilito no começo do jogo. Tudo que você escava no jogo, tudo que você escava, a massa cai pela metade. Então se você escavar um oxilito aí que tem 18 quilos, ele vai transformar num oxilito pequeno de 9 quilos. Então você vai perder metade da massa de oxigênio, tá? Então não escave oxilito. Se você estiver passando perto de oxilito, deixa ele lá, deixa ele soltar oxigênio, que esse oxigênio é importante no início para você não precisar fazer tão cedo o desoxigenador de algas, beleza? Então vou manter ainda aqui para eles... pegar aqui, vou cancelar essa escada aqui até esse oxilito sumir, tá? Eu não posso tirar esse minério de cobre daqui. Se eu tirar esse minério de cobre daqui, os duplicantes não conseguem descer, fica 3 de altura, tá? Eles só pulam 2 de altura. E vamos soltar a pausa. Deixa eu ver aqui. Aqui tá tudo certo, eles estão dormindo, né? Quanto tempo falta? Eles já vão acordar. Já posso também para fechar aqui, ó, pra gente não ter um debuff tão grande assim de entulho, tá? Estamos com os bônus fechados. Lembra que eu falei que depois você poderia aumentar o banheiro? É um bom momento já para você colocar aqui para já aumentar o banheiro. Vamos colocar mais dois já para garantir. Fazendo isso aqui, o que acontece? Demora mais para que a gente precise desentupir o vaso. Tá? Fazendo isso aqui demora mais que a gente precisa desentupir o vaso. Então fazendo três lavatórios e três privadas faz com que a gente não necessite de desentupir a privada tão cedo. E desentupir a privada, principalmente no início do jogo, demora muito, porque é baseado na força.
E dificilmente você escolhe duplicantes que tenha força alta. Ó, o cara já tá, vai fazer besteira ali. Ó. Pra ele não fazer essa besteira, o que, que você faz? Você tira esse bloco aqui e esse bloco aqui. Ó. Aí agora ele não fica preso. Tá? Ele não fica preso ali agora. É, a gente vai dar prioridade desse lado aqui, porque eu quero esse cobre aqui o mais rápido possível. Vou cancelar isso aqui. Quero ir atrás desse cobre. É... aqui também. Senão ele não consegue descer. E vamos atrás desse cobre aqui também. Beleza. A gente precisa desse cobre. Tá? É, aos poucos a gente vai ajeitando o layout da base. Tá? O ideal é que, conforme eu tô falando pra vocês, de que, tipo, fica estranho no começo, fica estranho pra caramba, porque, tipo, você não tá vendo forma de nada, não tá tomando forma. Você não precisa se preocupar com a forma de como você vai fazer seu layout. Você precisa que ele seja eficiente, você precisa que as coisas estejam no lugar onde elas têm que estar depois. Então, como esse banheiro não vai ficar aqui, então não tem problema, depois eu vou deletar tudo isso aqui quando a gente trocar pra banheiro encanado. Mas o quarto não, o quarto vai ser aqui mesmo. Então ele já tá já no lugar onde ele é predestinado a tá, tá? Então tá bem tranquilo essa parte aí, ó. Ele vai terminar a pesquisa já, tá? Ele terminando a pesquisa, isso é sempre importante, tipo, você dar uma pausa, porque você ganhou coisas novas, né, fazendo a pesquisa. É, o que que eu vou focar aqui agora? Eu vou focar em construir um gerador a carvão. Ah lá, tá vendo? Peguei o cobre, eu não tinha cobre pra ele, ó. Tô pegando, peguei agora aqui, ó, não tinha cobre. Então, o gerador a carvão eu vou colocar aqui na ponta, já já vocês vão entender por quê. Essa bateria aqui e esse gerador manual eu vou tirar, só que eu vou tirar primeiro o gerador manual, eu não preciso mais dele, tá? Já já vocês vão entender por quê. E vamos pra próxima pesquisa. Qual que é a próxima pesquisa? Pode ser tanto pesquisa avançada quanto o refinamento com força bruta. Tá. Se você fizer o refinamento com força bruta, você já pode adiantar o cobre refinado. Tá? Se você fizer pesquisa avançada, você pode depois adiantar os sensores genéricos. Mas eu aconselho você fazer refinamento com força bruta, para você já poder construir o granulador de rochas e já adiantar o cobre, já deixar o cobre pronto. Tá? O cobre refinado, desculpa. Soltar aqui. É, aonde eu tô tirando esse gerador manual, eu vou construir uma bateria. Deixa eu ver quanto eu tenho de cobre aqui. Acho que eu já tenho cobre suficiente, né? Deixa eu só abrir aqui metal bruto. Consigo ter acesso aqui, ó. Tenho 742. Vou gastar 400 da bateria. Deixar ele escavar mais um pouquinho. Vamos ver. Acho que é o suficiente, porque eu vou destruir ali o... vou desconstruir o gerador manual e vai ficar 200 de cobre no chão. Então tá tranquilo. A pesquisa continua. Olha lá, a gente não perde o bônus ali por ter aberto essa parte aqui, ó. A gente não perde o bônus, ó. Continua valendo. Porque a latrina é 64 blocos, então tá tranquilo, porque a gente tá com 27 blocos aqui. Tá beleza? Olha lá, já vai construir ali o gerador. Vou utilizar agora uma bateria grande. Já já vocês vão entender por quê. Ela vai ir aqui. Tá? E essa bateria pequena aqui, já já eu vou remover ela. Não tem problema se parar a pesquisa, tá? Nesse momento aqui não tem problema. Ele vai ajudar em outras coisas na base. Então não se preocupa com isso agora. Só vai gastar energia ali. Essa bateria aqui, já vou remover ela. Olha lá, acabou. Vou remover. Por que que tem que remover essa bateria aqui o quanto antes? Porque ela é uma bateria que, um, ela esquenta muito, dois, ela não armazena quase nada de energia, e três, ela desperdiça muita energia. Ela desperdiça, acho que 2 joules, né, 2 quilojoules por... não, 1 quilojoule por ciclo, ela desperdiça. Tá? 1 quilojoule por ciclo, pro tamanho dela e pra armazenagem, é ridículo, tá? E ela esquenta a mesma coisa que a bateria grande. Então, quanto antes trocar por uma bateria dessa aqui, dessa bateria grande aqui. Tá. Vou focar aqui agora na construção disso aqui. Vou dar uma acelerada. Olha lá, tá vendo? Terminou a energia, ele para a pesquisa. Tá. Não tem problema, a gente quer focar mesmo aqui na parte da geração de energia. Vamos abrir até aqui por enquanto. A pesquisa. Não, tá precisando construir, né? Eu coloquei prioridade nova, eles vão. Deixa eu tirar isso aqui.
para ele ajudar na construção. A bolha ajudar na construção, senão ele vai ficar escavando e a gente não quer isso. A gente quer que construa aqui rápido a parte da energia, tá? Nessas horas aqui, se você quiser, você pode dar uma aceleradinha, não tem problema. Ó, vários vagalumes já na tela. Talvez eles queiram usar o banheiro já. Ó, deu uma aceleradinha. Olha lá, ele tá usando o banheiro. Vou aguardar aqui. Tá vendo? O oxilito já sumiu aqui, ó. Agora a gente pode fazer aquela escada lá. Foi o banheiro. Vamos inverter isso aqui. Pra cá. Boa. Olha lá, terminou a bateria. Assim que terminar o gerador, eu posso já dar... colocar em velocidade lenta aqui de novo, lembrando que eu tô na velocidade lenta, pelo menos até os 5 primeiros ciclos é bom ficar na velocidade lenta. Ok, vamos pausar. Assim que construir o gerador a carvão, primeira coisa que você vai ver, quanto falta para dormir? Tá vendo? Falta esse tempo aqui, ó. Então o que você vai fazer? Você vai colocar o gerador a carvão para eles recarregarem o gerador a carvão em 100%. Tá? Então, o que, que isso aqui muda? Se você colocar em 0%, eles nunca vão carregar, tá? Nunca vai entrar carvão aqui, eles nunca vão colocar carvão. Se você colocar em 100%, eles vão carregar o gerador a carvão, não importa a porcentagem que a bateria esteja. Se puder colocar carvão, eles vão colocar aqui dentro, tá? E eu vou colocar prioridade 9, mas eu acho que eu não tenho carvão, acho que eu não peguei carvão, né? Ó, peguei 70 kg de carvão. É bom que já dá pra dar uma carguinha inicial aí. Por que que eu vou deixar aberto aqui? Tá, põe prioridade 9, carga em 100%. Por que que eu deixei aberto aqui? Porque eu quero ficar de olho quanto tempo falta pra eles ir dormir, tá? E com isso a gente já pode construir aquela escada lá que eu ia construir aquela hora. Que isso aqui vai levar a gente lá pro carvão lá em cima. Então aqui tem bastante carvão. Já vamos deixar aqui já preparado já. Ó lá, o carvão, ó. Já começou já a produzir energia. Esses 70 quilos faz com que o gerador a carvão funcione durante 70 segundos. Tá? Ele consome 1 quilo por segundo. Deixa eu ver. Tudo certo. Certo? Não, eu falei 1 kg por segundo, nada a ver, né? Não, tá certo, é 1 kg por segundo. Ele cabe 600 e ele consome 1 kg por segundo, tá certo, é isso mesmo. Olha lá, voltou a pesquisar. Eu vou deixar aqui aberto porque eu quero desligar ele quando ele chegar, a carga da bateria chegar a 100% aqui, ó. Só que eu acho que nem vai precisar pela quantidade que eu tô vendo ali que tá enchendo. Que a gente quer economizar energia, ó. Já gastou tudo o carvão, ó. Olha lá, 5 quilos, nem precisou desligar, vai dar certinho. 70 quilos deu certinho aqui pro início. E aí eles vão atrás de mais carvão ali em cima. Porque por aqui, pelo que eu tô vendo, não veio muito carvão nesse mapa. Ó, tem mais um pouco aqui. Carvão mesmo só aqui em cima, ó. Bastante só aqui em cima. Biomas iniciais com pouco carvão não são um problema. Eu já vou desligar ele já aqui, eu já vou desativar ele. Tá? Assim como o duplicante quiser, pode desativar já. Por quê? Porque eles já vão ir dormir, tá? Eles já vão ir para a segunda noite de sono. Se eles dormirem com o gerador a carvão ligado, ele vai ficar funcionando direto. Esse é o maior problema dos iniciantes do jogo. Eles constroem o gerador a carvão e deixa os duplicantes ir colocando carvão nele. Ele não para de funcionar, tá? Enquanto você não tiver o sistema de automação, ele fica produzindo energia sem parar, mesmo que a bateria esteja cheia. Tá? Então toma muito cuidado com isso, desabilita o seu gerador a carvão assim que você puder. Olha lá, já construiu todos os banheiros, agora a gente tem mais tempo hábil aqui antes de um duplicante precisar desentupir o vaso. O bônus continua, olha lá, a gente ficou com 44 blocos, daria para fazer mais um, mas 3 é o suficiente. Tá? Ó, vai chegar mais um duplicante, 63 segundos é o tempo de... deles dormirem, não tem problema. E agora, a partir desse ponto em diante, no próximo ciclo, a gente já precisa começar a se preocupar com a moral dos duplicantes, porque eles já vão perder o bônus da Nova Esperança, só falta 0.6 ciclos, ó. Então quando acabar esse ciclo aqui, eles já não tem mais o bônus da Nova Esperança. No quarto ciclo, eles já não tem mais o bônus da Nova Esperança.
O Bando da Nova Esperança dá mais um de moral. Então, pra gente não perder esse um de moral, a gente coloca dois intervalos aqui antes, ó. Tá? Dois intervalinhos aqui, você ganha mais um de moral. Então, aí você zera esse bônus. Beleza? Olha lá, dormiram a primeira noite. Tudo certo. Ali eles já vão começar a ir atrás de carvão. A pesquisa aqui vai que vai. No terceiro ciclo, entrando no quarto ciclo, você já precisa começar a se preocupar com o oxigênio. Tá vendo ali, ó? Esse lado aqui, o oxigênio já não tá nem chegando mais direito. Esse lado aqui, o oxigênio já não tá nem chegando mais direito. Então, pra oxigênio passar pra lá, o que a gente vai fazer? Vamos abrir mais um pouco aqui, ó. Essa área. E vamos subir a escada aqui, ó. Aqui, pra gente continuar indo atrás dos oxilitos. Tá vendo? Tem oxilito aqui, ó. Tem oxilito aqui. Tem oxilito aqui nesse cantinho aqui. Se eu quebrar aqui esse bloco aqui, ó. Eu libero esse oxilito, ele começa a soltar oxigênio. Não precisa ainda construir o desoxigenador, tá? Enquanto a gente tiver oxilito aqui, a gente não precisa construir. Ó, terminou a pesquisa, chegou um novo duplicante. Vamos primeiro focar na pesquisa, tá? Ó, tá pronto o refinamento com força bruta. O que, que a gente precisa fazer agora? Construir o granulador de rocha e iniciar a produção de cobre refinado. Tá. A próxima pesquisa é a pesquisa avançada. Por quê? Porque a gente precisa do supercomputador para poder fazer pesquisa avançada aqui, ó, na parte da bateria. Tá? A primeira coisa depois que você sai do primeiro ciclo é começar a correr desesperadamente atrás da bateria inteligente. Depois que você faz a bateria inteligente, você tem um sopro de liberdade no jogo. Entendeu? Você está praticamente livre aí para você fazer o que você quiser. Se eu abrir esses dois blocos aqui, ó, eu vou perder o bônus da latrina. Então, por enquanto, eu vou deixar esses dois blocos fechados. Tá? Chegou um duplicante. É importante escolher o quarto duplicante? É importante. Ajuda muito, tá? É muito importante. Mesmo que ele não seja tão bom, ajuda muito. Não importa se ele é aspirador de ar, não importa se ele é flatulento, não importa se ele é roncador... a única coisa que vai atrapalhar pra você aqui no início é se ele for anêmico ou se ele for narcoléptico, tá? Temos aqui um duplicante com 3 de atlético, 3 de manuseio e menos 3 de força. Pode ser o André. Por que eu vou pegar o André, mesmo ele tendo menos 3 de força, tá? Porque eu já vou colocar ele já de cara como office boy, tá? Já vou colocar ele de cara como office boy, então ele... Desses menos 3 de força, ele vai para menos 1, beleza? E ele tem 3 de manuseio, vai ajudar aí para fazer a parte do cobre refinado que a gente vai precisar. Ele tem 3 de atlético, então ele não é tão lento, tá? Fora isso, ele tem 4 de aprendizado, então ele vai ter bons ganhos de habilidade. Então o André é a melhor opção aqui, mesmo ele tendo menos 3 de força, tá? O restante aqui não é interessante não, o bônus de bondade... É besteira, o bônus de bondade é besteira. Vamos imprimir o André. Tá pausado o jogo. Então, imprimindo o André, que a gente precisa de mais uma cama. Obrigatório, tá? Então já faz a cama do André. Eles acabaram de acordar, então tem todo esse tempo livre aqui. Então o que a gente vai fazer? Vamos focar primeiro em terminar o quarto, tá? Vou colocar aqui a escadinha aqui até aqui embaixo. Cortar aqui e vamos focar, primeira coisa, em terminar o quarto, tá? Vamos colocar aqui já o bebedouro, tá? Já que já tem, já tá disponível. Vamos colocar o bebedouro aqui, para eles terem um lugar, porque agora eles vão entrar na intervalo, né? Eu coloquei dois pontinhos de intervalo aqui para ele, então eles vão ir atrás do bebedouro. E agora a gente tem que se preocupar com o granulador de rocha, tá? Então nós vamos... fazer 4 de altura aqui, essa altura aqui, tanto faz, tá? O quarto tá em cima ou embaixo, não tem problema. E como aqui é uma área que já não tem mais nada pra escavar, a gente pode colocar o granulador de rocha aqui, desse lado aqui, tá? Porque aqui vai ter menos coisa pra ser feita. Então eu coloquei prioridade 9 aqui embaixo. Agora a gente tem um duplicante a mais, isso vai facilitar pra gente. E já vamos ligar ele na energia, pra já ficar, deixar pronto já essa parte aí do cobre refinado, tá? Entrou o novo duplicante. Coloca ele já como office boy, para ele ganhar mais pontinhos aí de força.
E como ele tem bons status em operar, eu vou deixar só ele como operador. Tá? Os outros todos não vão operar. Só quem vai operar, por enquanto, vai ser os novos duplicantes também. É, vou deixar por enquanto operando só o André. Mesmo ele estando como office boy. Tá? E vamos soltar a Paula. Você viu o tanto de coisa que a gente fez enquanto pausou? Pôs pra finalizar os quartos, colocou pra fazer o granulador de rocha. Vamos colocar prioridade 8, inclusive, nele aqui. Aí, colocar prioridade 8 nele. Eles vão escavar aqui depois. Lembra que não tá entrando oxigênio, mas ainda tem oxigênio suficiente aqui. 700 gramas, tá tranquilo. Os duplicantes conseguem de boa aí fazer essa parte, tá? Eles vão finalizar agora a parte do quarto aqui, porque a gente tem um duplicante a mais. E com isso, o quarto vai estar pronto. É, o primeiro dormitório vai estar pronto para receber até 6 duplicantes. Quantos duplicantes são ideais ficar no início do jogo? Você me pergunta. É, não tem um número específico, mas assim, você aguenta com 5, 6 duplicantes mais ou menos até o ciclo 20 sem se preocupar com comida, tá? Se nenhum deles for boca nervosa, né, não comer demais, você consegue aguentar com 6 duplicantes. Mas se eu não me engano, tem um deles que é estômago sem fundo. Boca nervosa é reação ao estresse, tá? Resistente a germes... Não é a Maia, mas eu acho que um dos meus é. Mas mesmo assim, eu acho que eu vou ficar com 6 duplicantes. Só pra mostrar pra vocês essa parte aí que eu tô falando de você conseguir aguentar até o ciclo 20, mais ou menos. Só que até o ciclo 20, ainda vamos fazer muita coisa até o ciclo 20. Então vocês vão entender por que que dá pra ficar até o ciclo 20 sem se preocupar com comida. Olha lá, agora a gente tem todas as camas. Vai só construir ali. Ele já tá pesquisando a parte como é que é o nome? Do supercomputador. Não, supercomputador não. É o supercomputador, né? É isso mesmo. Tá pesquisando o supercomputador. Onde eu vou pôr o supercomputador? Provavelmente aqui. Desse lado aqui. Por que desse lado? Porque tá mais perto da água. Tá? O supercomputador, ele usa água. Então, eles vão pegar água aqui, rapidinho vai subir e já vai reabastecer o supercomputador aqui no canto. Olha lá, rapidinho. Opa, agora tem 2 vagalumes dentro do quarto. Muito bom. Isso aqui é o que a gente pode chamar de um meio de fortuna perfeito, tá? A gente vai ganhar bônus aí de decoração aí de graça, sem fazer esforço. Porque dificilmente eles vão conseguir sair daqui de dentro, tá? Dificilmente eles vão conseguir sair daqui de dentro. E você vê, a gente nem se preocupou. Em colocar os vagalumes lá dentro. Eles simplesmente entraram. Olha lá, já tá fazendo a parte do granulador. Já estamos já focando já em pegar mais carvão. Tá vendo como não gasta energia a pesquisa? Olha o tanto que ainda tem. Porque a gente não. Agora tem mais 200 kg de carvão, né? A gente pegou não sei aonde, mas pegamos mais carvão. Eu nem prestei atenção onde eles pegaram o carvão. Se você quiser, você já pode ir escavando aqui as sementes aqui de urtiga. Se você quiser colocar um vaso em algum lugar, alguma coisa. Não tem a pesquisa ainda, tá? Então não faz muita diferença. Elas já estão construindo. Agora tem um duplicante a mais, então tudo começa a ficar mais rápido. Olha como é que ficou o bônus de decoração lá dentro do quarto. Tá vendo? Por causa dos vagalumes. Depois a gente pode retirar esse entulho daqui. Tá? Não tem problema. O entulho dentro do quarto ali no início não vai causar muito transtorno, não. Vai construir o granulador. Desse ponto aqui em diante no jogo, se você quiser, você já pode começar a acelerar um pouco, tá? Se você quiser, você já pode começar a colocar velocidade média aqui. Vamos colocar velocidade média. Qualquer coisa a gente dá uma pausa. Tá já aí dando uma aceleradinha no jogo, ó. Aí você já começa a ficar mais livre já, mais solto no jogo. Essa parte que a gente vai escavar, 4 de altura também. Então já posso até ir fazendo. Lá em cima eu coloquei para pegar carvão, então já vai ter carvão. Ó, o oxigênio passou pra cá, tá vendo? Tá acabando o oxigênio aqui, mas como eu vou abrir essa parte aqui de cima, o oxigênio vai descer. Então eu não preciso me preocupar ainda em colocar o desoxigenador de alga. Construiu aqui, pausa. Quanto que a gente vai precisar de cobre? A gente vai precisar cobre o suficiente pra construir a bateria e pra fazer a bateria inteligente. E para fazer os cabos que vão ligar até a bateria. A bateria inteligente custa 200, tá? Então,
200 já é o básico. Já vou precisar de 2 aqui. É, se eu fizer 2, peraí. Eu transformo 50, 100 de minério de cobre. Então, se eu fizer 4, eu tenho 200 quilos aqui. Então, aqui eu já tenho a bateria inteligente. E aí eu vou precisar de mais... Cada cabo automatizado custa 5, tá? Custa 5 de metal refinado. Então, eu vou precisar de 5, 10, 15, 20. Então, um 5 é o suficiente, tá? 5 bloquinhos aqui é o suficiente, porque eu vou ter 250 e eu consigo fazer tudo que eu preciso aqui, tá? E vamos soltar a pausa. Já ele vai ali começar a socar ali o negócio para produzir o cobre. Tá terminando a pesquisa já. Já vai poder construir o supercomputador. Vou esperar aí finalizar. A gente já aumentou a velocidade. Olha lá. Pausa. R. Agora já posso fazer o supercomputador. E aí a gente vai direto pro sensores genéricos. A gente não tá pensando em comida ainda, tá? Isso aqui tá longe dos planos por enquanto. Beleza? É, agora já vai iniciar a pesquisa de sensores genéricos. Qual que é o ideal? O ideal é que você já esteja com tudo preparado para assim que terminar a pesquisa da bateria inteligente, já esteja tudo no esquema para você construir ela, tá? Então vamos lá, vamos já fazer o supercomputador aqui. Vamos colocar o fio ligado nele e vamos priorizar essa parte aqui toda. Priorizar essa parte aqui inteira. Por quê? Porque quando ele chegar na segunda parte da pesquisa, ele vai precisar primeiro o controle automatizado, e ele vai entrar em sensores genéricos, vai pesquisar esses 30 aqui, e eu preciso do supercomputador para pesquisar esses 20 aqui de baixo. Então por isso que eu não me preocupei em fazer o supercomputador tão rápido. Antigamente você precisava se preocupar. Antes você tinha um sério problema, que era de precisar do supercomputador cedo no jogo, né? Então, eles removeram essa necessidade. Tá, isso aqui é recente, que você começou a jogar agora, isso aqui é recente de fazer o supercomputador tão tarde. Antigamente, qual que era a minha estratégia? Eu já construí o supercomputador e a estação de pesquisa um ao lado do outro. Tá, já construí um ao lado do outro. O quadro de trabalho nem ficava aqui onde eu tô colocando. É, desse lado aqui já vinha o supercomputador. Agora a gente não precisa mais se preocupar com isso. Então abrindo aqui já vai entrar na parte, vamos até acelerar mais um pouco, já dá para entrar na velocidade máxima já, ó. Tá vendo? Agora o oxigênio vai descer aqui, ó. Tá vendo? Vai começar a fazer essa troca aqui do oxigênio. Olha lá, já vamos construir a parte, ó, parou aqui. Eles vão dormir? Tá vendo? Eles vão dormir. Foi bom que acabou a energia assim, porque aí assim que eles acordar, eu já posso colocar para ativar a estrutura de volta. Aqui, aí eles vão pôr carvão. Aí eles vão dormir, tranquilo. Vou dar uma aceleradinha aqui. Aí, beleza. Vão acordar. Aí já vão direto pro trabalho. Ó, já posso pôr pra carregar de novo de carvão aqui. Eles vão lá buscar o carvão. Olha lá. Vai carregar. Pronto. Agora é só prestar atenção na bateria. Isso aqui é para não gastar muito carvão no início, tá? O carvão você vai usar ele durante um bom tempo, principalmente da maneira que eu jogo aqui no início, você vai usar o carvão um bom tempo. Vocês repararam que eu praticamente não usei o gerador manual, né? A rodinha de hamster lá. Eu praticamente não usei. Ó, tá pronto o supercomputador, tá? Vai encher a bateria já desativa. Já desativa e já pode ficar de olho já aqui na bateria, tá? Enquanto eles vão fazendo os outros serviços, você fica de olho na bateria. Quando ela chegar ali mais ou menos uns 20%, você ativa de novo o gerador manual. Tá? Com isso você não fica gastando carvão à toa. Olha o tanto de carvão que eu ia estar perdendo aqui, ó, se eu não tivesse desabilitado o gerador manual. Olha lá, ele tá fazendo o cobre. Vai fazer 250. Olha lá, já tem 250 quilos, ó, metal refinado. Ó. Olha lá, cobre 250 quilos. Não usa muito, durante muito tempo, tá, o granulador de rocha para fazer metal refinado, porque você perde metade dos recursos, tá? Então não é aconselhável usar durante muito tempo. Olha lá, deixa eu dar uma pausa, tá vendo? Que eles ficaram praticamente agora sem trabalho. Os duplicantes estão praticamente sem trabalho agora. O que a gente vai fazer? Agora é só aguardar a pesquisa. Agora não tem segredo. Agora é só aguardar a pesquisa da bateria. É nesse momento que a gente começa já a se preocupar com a cozinha. Aonde é o melhor lugar para fazer a cozinha, Marcelo? Nesse caso aqui específico, o melhor lugar seria aqui. Seria desse lado aqui.
mas a água está bem no nosso caminho. Só que essa água aqui eu vou movimentar ela, essa água não vai ficar aqui. Essa água eu estou pretendendo tirar ela daqui. O melhor lugar para fazer a cozinha é desse lado aqui, porque já está perto dos cogumelos. E a gente vai usar os cogumelos como nossa fonte de alimentação. Só que isso é para o próximo episódio, porque por esse episódio aqui já está de ótimo tamanho. Já vimos bastante coisa, tá? Já iniciamos a pesquisa aí da bateria inteligente, estamos entrando no ciclo 5 e estamos indo muito bem. Se você está seguindo esse guia até aqui, você já deve ter melhorado muito o seu início do jogo aí, beleza? A gente se vê no próximo episódio, valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!